Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio, a sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda. Porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou o seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará a libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita no Evangelho de João, capítulo 3, versículos 16 e 17. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem. Uma boa e abençoada noite para todos e todas. Oremos pelas pessoas enfermas, particularmente pelas pessoas que atravessam graves problemas emocionais e psicológicos. Oremos pelas pessoas enlutadas, oremos por proteção, oremos por paz. Oremos. Ó Deus, Pai de misericórdia, tem compaixão das pessoas que sofrem com problemas emocionais e psicológicos. Socorre, Senhor, aquelas que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais, como depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade, bipolaridade, demência e Alzheimer. Deus, socorre quem está em surto psicótico. Movimenta pessoas que possam socorrê-las, que possa ser oferecida assistência médica e, dentro da necessidade, medicamentos. Ampara e auxilia as pessoas que cuidam delas. Dá bom ânimo, paciência e sabedoria a familiares, amigos e amigas. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé. Que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram. Damos-te graças pelas bênçãos deste dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção.
Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos, isto te pedimos. Por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Bênção de saúde na vida de todas as pessoas que agora escutam este ofício. Bênção da saúde na vida de todas as pessoas que sofrem por conta da Covid e de suas sequelas. Bênção da saúde a todas as pessoas enfermas, no físico, na mente e no espírito. Senhor Jesus Cristo, médico dos médicos, socorre estas pessoas que se encontram acometidas de enfermidade. Revela em seus corações a plenitude do amor, fortalece seus organismos e dá conforto a seus corpos, para que sejam plenamente sarados. É o que pedimos em Cristo Jesus. Amém. Não nos esqueçamos jamais, Senhor, das pessoas enlutadas, das famílias enlutadas, das pessoas que perderam entes queridos, familiares. Pai de amor materno, a tua misericórdia, confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem o luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas cuja fé só é conhecida por ti. E de todas as que morreram na paz de Cristo e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Senhor, tem piedade. Senhor, tem compaixão do teu povo. Escuta nossas preces, os pedidos de oração que foram colocados no chat, na estreia, que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta a nossa oração. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado. Compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é se doando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Faça sua prece, sua oração. Como nos ensinou Jesus Cristo, oremos o Pai Nosso.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde, e transforme os desertos em nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebam a bênção. Que a Santíssima Trindade preserve nossos corações, mentes e almas e nos conduza ao reino celestial, onde não há enfermidades, nem dores, nem sofrimentos, e onde reinam a paz e a harmonia. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco. Conosco habite eternamente. Amém.